Vieste jardinar? É, muito fácil. Cavalo. It's rain. Olha, back to back. Pessoal, estão sempre a vir de lá para cá, não dá para ficar aí. Estás a achar da prova? Maravilhoso, é excelente ter toda a gente reunida. É um espírito diferente, dá mais pica andar de skate. É um espetáculo. Muita gente, significa que é fixe. Muito bom. Quanto mais pessoas, melhor. Let's go!
Olha, deixa eu só ver aqui uma cena.